Viu o carro, bicho na pista com várias antenas. Mas é claro, mano, que essa notícia saiu no da cena. Por um ano, a Marisa por horas lá no perfume. Escutando só a brava do Kevin, o último voo. Família, ó. Oruano, vergonha pra mídia 3. Ei, chefim. Os brabos. É o Bala. O Ajax. As coisas, filho.